Fala pessoal, é Manuel do canal Mano Guitar, trazendo mais um vídeo para vocês nesse momento aí de reclusão que estamos vivendo aí devido à pandemia, né? Mais um vídeo técnico, mais um vídeo sobre usinagem mecânica, tornearia. Espero que vocês gostem desses conteúdos, né? Hoje vocês vão aprender sobre a parte de metrologia desses anéis graduados aqui, tanto do carro transversal, como do carro longitudinal, como do carro também de espera, né? E do mangote aqui do cabeçote móvel. Empolgante. Está sendo bem divertido. Vamos direto ao vídeo, né? Vamos falar primeiro aqui do anel graduado do carro transversal. Veja aqui que ele diz que uma divisão, né, um tracinho desse aqui é igual a 5 centésimos ou 0,05 milímetros do diâmetro, né? Então, a leitura é da direita para a esquerda. Vale lembrar que esse pinozinho aqui, se você girar no sentido anti-horário, aqui, ó, você pode girar livre aqui o anel graduado. Se você girar no sentido horário, aqui ó, apertando, você pode zerar o anel graduado. Então vamos lá, ele diz que cada divisãozinha dessa, cada tracinho é 0,05, 5 centésimos milímetro do diâmetro. Então, não repare aqui a unha grande e suja, né, que eu estou mexendo na máquina. Aqui é zero, então o próximo vai ser 0,05. O próximo tracinho vai ser 0,05 mais 0,05, que é igual a 0,1 ou 0,10, melhor dizendo. Então aqui é 0,5, aqui é 0,10, aqui é 0,15, aqui é 0,20, aqui é 0,25, aqui é 0,30, aqui é 0,35. Aqui é 0,40, aqui é 0,45 e aqui é 0,5, como já mostra aqui. E aí você vai fazendo assim sucessivamente. Aqui é 1 milímetro, aqui é 1 milímetro e meio, aqui são 2 milímetros, 2,5, até chegar em 6 milímetros, né? Que é voltando para o zero novamente. Veja que aqui tem 5,5. Vamos fazer aqui a medição até chegar no zero novamente. 5,5, não é isso? 5,5 ou 5,50, 5,55, 5,60, 5,65, 5,70, 5,75, 5,80, 5,85. 5,90, 5,95, 6 milímetros, ok? Então essa é a metrologia aqui vamos zerar aqui, do anel graduado do sentido transversal, do carro transversal. Vamos lá, pessoal. Esse anel graduado aqui é o do carro longitudinal. Essa leitura, diferente do carro transversal, que é feita da direita para a esquerda, é feita da esquerda para a direita, ok? Ele está dizendo aqui que uma revolução ou uma volta completa equivale a 25 milímetros. Como vocês podem ver aqui, ó, que tem 20, 21, 22, 23, 24, 25, chegando no zero, né? Veja que cada divisão equivale a 5 décimos de milímetro. 0,5 milímetros. Então vai ser o que aqui? Deixa eu já trazer aqui para vocês irem enxergando, né? 0, 0,5. Aí 0,5 mais 0,5 dá igual a 1,0, né? Então é 0,5, 1,0, 1,5, 2,0, 2,5, 3,0. 3,5, 4,0, 4,5, 5 milímetros e por aí vai. Ó. Você vai fazendo o mesmo cálculozinho aqui, ó, a mesma leitura,
10 milímetros, 15 milímetros, 20 milímetros, até chegar aqui, ó, no zero. Vamos fazer aqui como a gente fez no outro, né? 20 milímetros é 20,5, 21 milímetros, 21,5, 22, 22,5, 23, 23,5, 24, 24,5 e finalmente 25 milímetros. Esse foi o anel graduado do carro longitudinal. Já vimos o transversal e agora vimos o longitudinal. Temos também esse carrinho aqui que chamamos carrinho de espera, né? O carrinho superior é um ajuste fino, né? Geralmente quando a gente vai fazer alguma operação aí em ângulo também a gente usa ele, né? Mas é para uma profundidade de corte aí mais sensível, né? Diferente desse aqui, que a divisão é de 0,5, perceba que esse é de 0,05, semelhante aqui ao carro transversal. Então é o mesmo princípio aqui, pessoal, do carro transversal é também para esse. Tentar dar um foco aqui. Está dizendo aqui que cada divisão equivale a 0,05 ou 5 centésimos de milímetro. Só que nesse caso aqui, ó, ele vai até 3 milímetros, enquanto esse aqui vai até 6, ok? Enquanto esse vem até 6, deixa ele zerado aqui, esse aqui vai até 3, tranquilo? E a leitura, igual a esse carro transversal, também é feita da direita para a esquerda. Então, 0, 0,05, 0,1. E por aí vai, aí chega aqui, 0,5, 0,1 ou 1,0, 1,5, 2,0, 2,5 e vamos fazer a leitura aqui do finalzinho já, né? 2,5, 2,55, 2,60, 2,65, 2,70, 2,75. 2,80, 2,85, 2,90, 2,95 e 3 milímetros. Ok? Vamos deixar ele zeradinho aqui. E agora vamos para a última leitura, né? Que é do mangote aqui, do cabeçote móvel. Essa aqui é mais fácil, né? Aqui em cima você tem polegada, né? 0, 1 polegada, aí 2 polegadas, 3 polegadas. Isso aqui está em polegada. E aqui embaixo você tem em milímetros, né? Aqui você tem 5 milímetros, aqui você tem 10, aqui você tem 15, aqui tem 20. E aqui é de 1 em 1 milímetro, aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e por aí vai, né? Aqui está em centímetros, no caso, né? 0, 1 centímetro, 2 centímetros, 3 centímetros, 4 centímetros, ok? Aqui na polegada é 1,16, ok? Aqui cada tracinho desse é 1,16 polegadas. Que depois a gente pode falar para vocês aí, mas o mais usual é em milímetros. Então, vocês tiveram aqui uma aula sobre a metrologia, a medição do anel graduado do carro transversal, que é esse carro aqui, ó. Ok? Todo esse carro aqui. A medição também do carro longitudinal, que é esse carro aqui que comporta o avental aqui, que faz todo esse movimento aqui, ó, para a esquerda ou para a direita. Tiveram acesso também à medição, né, à metrologia do carro espera, né, o carro superior. Viram que o carro transversal
Uma volta completa equivale a 6 milímetros e o carro aqui superior ou de espera, uma volta completa equivale a 3 milímetros. E que o carro longitudinal, uma volta completa equivale a 25 milímetros. E o mangote aqui do cabeçote móvel é em milímetro, né? Você pode fazer a sua medição aí. Beleza? Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa sua curtida, seu comentário, inscreva-se no nosso canal e, principalmente, divulgue aí entre seus colegas. Como a gente sempre faz, vamos deixar aqui 4 indicações de vídeos ou playlists para vocês assistirem ao final desse vídeo. Grande abraço e até a próxima.